Se você pegar a Lei 11.445 de 2007, que é a lei que regula, faz a regulamentação do saneamento, você não pode fazer nenhuma concessão à iniciativa privada sem ter audiências públicas, né? Então, assim, essa é a primeira questão, né? Então, assim, se você não pode simplesmente mudar a propriedade da SEDAE, sem ter uma consulta pública. Isso vai contra a lei. Você tem que consultar os municípios, né? Será que todos os municípios que são atendidos pela SEDAE querem que a SEDAE seja privatizada? Não, eles têm contrato com ela, então eles têm que dar um acordo sobre isso. Eu acho que tem que ter um debate público sobre isso, né? Eu acho que debate público não é apenas na Assembleia Legislativa, né? Tem que ter um debate público, audiência pública, né? Tem países que fizeram, inclusive, enfim, consultas públicas, plebiscitos, para saber se queria mudar ou não, enfim, o regime de serviços, de prestação de serviços. Já, né? Na realidade, a gente ainda tem, diferentemente dos outros países, né, onde você tem serviços universalizados, a gente tem ainda um longo caminho para universalizar o acesso a serviços. Aí você vai perguntar, como é que foram universalizados os serviços nesses outros países? Massivamente com recurso público. Né? Então, essa questão de você achar que o privado vai investir para universalizar o serviço e para universalizar para a população pobre é um equívoco, né? Em nenhum lugar do mundo isso aconteceu, né? E aqui também não vai acontecer. Eles têm interesse, é claro, eles vão ver o serviço de abastecimento de água como um negócio, né? A gente vive num mundo capitalista, eles querem ganhar um dinheiro com isso. Tudo bem, ok, mas não vai ser, enfim, para atender a população mais pobre. Por exemplo, a Água de Niterói, todo mundo acha assim que é uma empresa que é super boa, né? Enfim, que atende muito bem a população, etc, etc. Só que, por exemplo, se você entrar no site da empresa Águas de Niterói para tentar ver o contrato que ela fez com a Prefeitura de Niterói, você não vai ter acesso a esse contrato, tá? Tem uma regulação estranha, né, entre a Prefeitura de Niterói e a empresa Águas de Niterói. A Lei 11.445 diz que todos os municípios têm que ter plano municipal de saneamento para delegar esse serviço, seja para uma empresa tipo SEDAE, seja para uma empresa privada. Niterói não tem plano municipal de saneamento até hoje. Ninguém sabe quem regula nem como regula, né? Não tem nenhuma instância de controle social. A lei diz que tem que ter instância de controle social, que você tem que designar um conselho, seja da saúde, do meio ambiente, da cidade, para fazer o controle social. Niterói também não tem nada disso. Fora isso, Niterói tem uma tarifa social, se você entrar, pelo menos é a que está no site da Águas de Niterói, que dá 50% de redução da tarifa para quem consome, para as famílias ficarem na primeira faixa de consumo, que é até 10 metros cúbicos, tá? Ora, uma família normal, né, isso está no site do Procon, uma família normal de 4 pessoas, ela consome pelo menos até 20 metros cúbicos por mês de água, né? Então, esse modelo tem que ser revisto. Eu vou dar um exemplo de uma outra tarifa social, tá? Uberlândia, em Minas. Ela dá isenção total para as famílias de baixa renda que consumirem até 20 metros cúbicos. Não paga nada, tá? Então, assim, e é um serviço público municipal. Então, tem várias questões. Quer dizer, como é que vai ser? Se você vai privatizar a SEDAE, ou seja, a SEDAE vai passar para uma empresa privada, quer dizer, como é que você vai definir essa questão da tarifa social, né? Essa é uma questão que precisa ser discutida, porque a gente tem um percentual de pessoas que não podem pagar, não só na cidade do Rio de Janeiro, mas se você for para a região metropolitana, Queimados, Japeri, Tererê, que não tem nem acesso ao serviço, aí é que a situação fica pior ainda, entendeu? Eu acho que privatizar a SEDAE para fazer caixa, né? E para fazer com que o governo consiga aumentar sua capacidade de endividamento é um equívoco, né? Isso aconteceu num dado momento lá, enfim, no governo do Giuliani, na época que ele era prefeito de Nova York, isso foi vetado, né, pela parte financeira da prefeitura,
Né? Então a ideia dele era essa: eu estou sem capacidade de endividamento, vou vender a companhia pública municipal aqui para ver se eu consigo aumentar. Então essa política é um equívoco, entendeu? Assim, eu acho que você tem que buscar outras coisas, né? Outras alternativas para o Estado sair desse buraco que ele mesmo cavou. Né? Essa é a questão central, ele que cavou esse buraco. Você pode reformar e criar uma SEDAE pública mais eficiente. Né? Para mim, o futuro é esse, e não o futuro da privatização.